Olá, bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu vou fazer junto com você um tutu delicioso para o nosso almoço de domingo. Para fazer esse tutu, eu já coloquei aqui nessa panela mais ou menos 250 gramas de bacon. Cortei assim em pedacinhos, não coloquei nenhum tipo de gordura e eu vou fritar isso aqui para a gente dar início aqui na preparação do tutu. Enquanto o bacon vai fritando, eu já vou bater o nosso feijão. Essa vasilha aqui é de 1 litro. Aqui eu já tenho o feijão cozido, tem um pouquinho de caldo nele, mas não é muito, então é bastante feijão. Vou colocar no liquidificador para a gente bater. E aqui no copo do liquidificador eu coloquei 500 ml de água. A gente vai bater esse feijão juntamente com uma cebola pequena que eu cortei assim e um pouquinho de pimentão. Isso aqui dá mais ou menos umas 2 colheres de pimentão. Se você não quiser colocar a cebola e o pimentão, você pode fazer sem, tá? Mas eu gosto de fazer ele já temperadinho assim e fica uma delícia. A água você pode adicionar aos poucos, somente o suficiente aí para você bater o feijão. Como o meu feijão não tinha muito caldo, eu coloquei 500 ml, mas pode ser que você coloque os 500 ml e fica muito líquido o seu feijão. Então é melhor você colocar aos poucos, de acordo aí com a necessidade, somente para bater. E agora o nosso bacon já fritou. Eu vou retirar ele aqui da panela. Eu dei uma pausa aqui no liquidificador, porque eu quero te mostrar a parte que eu vou colocar a farinha de mandioca. Eu vou retirar o bacon primeiro, vou colocar ele aqui nesse prato, porque eu já vou colocar também um alho para dourar aqui nessa panela. Quando a gente faz assim o tutu na panela que a gente frita o bacon, fica ainda mais gostoso, tá? Vou ligar novamente aqui o fogo. Já coloquei aqui na panela mais ou menos aqui uns 5 dentes de alho amassado com um pouquinho de sal. Não vou colocar muito sal porque o bacon já contém bastante sal. Depois eu vou corrigir de acordo com a necessidade. Se você optar por não colocar a cebola para bater junto com o feijão, igual eu fiz, você pode colocar a cebola cortadinha em cubinho aqui nesse momento. E a quantidade aqui também da gordura você coloca de acordo com o seu gosto, tá? Eu usei a gordurinha do bacon e acrescentei mais um pouquinho. Alho douradinho, eu vou colocar aqui, que é opcional, uma colher de sopa de extrato de tomate. Isso aqui vai ajudar a dar cor no seu tutu. O tutu vai ficar um pouco mais avermelhadinho. Se você não quiser colocar, você pode colocar o colorau ou então não colocar nada. Vou baixar o fogo, vou deixar isso aqui dourar. Enquanto a gente vai fritando o extrato aqui nessa panela, eu vou te mostrar a farinha de mandioca que eu vou colocar aqui, olha. Essa é uma farinha de mandioca branca, farinha crua. Mas se você quiser usar a farinha de mandioca torrada ou até mesmo aquela farofinha pronta, você pode usar. Ou a farinha de milho flocada. Porém, hoje eu vou estar usando essa aqui. Fica muito bom esse tutu. Tenho certeza que você vai amar. Eu vou colocar aqui nessa quantidade que eu bati aqui no liquidificador. Eu vou colocar meia xícara. Aqui tem uma xícara, mas eu vou colocar só metade, tá? Se for necessário, depois eu coloco mais. Mas por enquanto é só meia xícara de farinha de mandioca. Vou bater novamente isso aqui rapidinho para a gente colocar aqui na panela. Olha como que já tá fritando aqui o nosso extrato. Agora, com o extrato bem frito, eu vou colocar aqui a mistura do liquidificador. Você precisa fritar o extrato porque senão vai ficar com gosto ruim, tá? Vou colocar aqui, vou misturar, olha. O ideal é você colocar pouquinha farinha de mandioca ou qualquer outra farinha que você tiver usando e você dá o ponto depois. Porém, depois que isso aqui ferver, você não pode jogar a farinha aqui de uma vez, porque senão vai empelotar. Você precisa dissolver essa farinha num pouquinho de água ou então você joga antes de ferver completamente o seu feijão, tá? Vou colocar mais um pouquinho de água, vou passar água aqui, olha, no copo do liquidificador.
Coloquei água, balancei, estou colocando aqui. Eu acredito que essa quantidade de farinha de mandioca que eu usei seja o suficiente. Então, se você for fazer pouquinho feijão, né? Se você for bater pouquinho feijão, coloque menos farinha, porque senão vai ficar duro demais. O nosso tutu tá começando a ferver. Eu experimentei, já coloquei aqui um pouquinho de sal para corrigir. Agora eu vou misturar muito bem. Eu vou colocar um pouquinho de água, porque eu tô achando ele bem firme, tá? Como eu te falei aí, você vai dando ponto com a água, mas você tem que tomar cuidado para não colocar farinha demais, porque se você errar o ponto da farinha e você adicionar muita água, vai ficar sem sabor. Essa cor que ele ficou aqui é devido ao extrato de tomate. Se eu não tivesse colocado o extrato, ele tinha ficado mais clarinho. Já coloquei a água, agora eu vou misturar e vou deixar ferver novamente. E eu vou misturar aqui metade desse bacon. A outra metade eu vou jogar por cima. Ferveu, tá pronto. E o nosso tutu ficou pronto, já ferveu novamente, tá assim, olha. Os pedacinhos do bacon. Agora eu vou desligar o fogo. E eu vou colocar aqui por cima o restante do bacon. E esse aqui é o resultado final do nosso tutu de feijão. Olha que delícia. Coloquei o restante do bacon por cima. Coloquei cebolinha e um pouquinho aqui de ovos. Alguns pedacinhos de ovos. Se você não gosta, é só não colocar. Isso aqui tá bom demais. Como você viu aí, ele ficou super cremoso. Não ficou duro. Então, se ficar aí um pouquinho para você comer depois, é só você colocar no micro-ondas que fica uma delícia. Pessoal, eu nem troquei ele de vasilha porque a gente já vai almoçar, então eu deixei assim mesmo. E esse aqui é o macarrão que eu fiz pra gente acompanhar aquele tutu, macarrão simples, mas gostoso. Isso aqui tá bom demais. Vou deixar pra você aí como sugestão de vídeo também. E agora eu já vou ficando por aqui, porque eu volto com mais receita pra você. A gente vai saborear essa delícia. Tchau e até o próximo vídeo.